Novo reforço do Botafogo por 6 milhões de euros, cerca de 33 milhões de reais, por 50% dos direitos federativos. Sorriso, vem pro Bragantino, espalma longo, atenção, Elinho! Gol do Bragantino! Do melhor ataque do Paulistão, Elinho! Do Sorriso por outro ângulo, você revê. Batida dura para o goleiro. Forte, lombo, espalma. Atuesta levanta na segunda trave para o Gustavo. Ele ganha de cabeça. Nananina, não. Não houve o pênalti. Navarro diz que foi empurrado. Temos a Daiane Muniz lá na salinha do vídeo. Pênalti! Pênalti para o espalhado em todo o Brasil. Deverson com a canhota, paradinha, bateu! Gol do Palmeiras! De malas prontas, Deverson empata em Bragança, se emociona e emociona a torcida do Palmeiras por outro ângulo, PVC. 1-1. É, tem história, vai ficar na história do Palmeiras pelo gol do título da Libertadores, pelo gol do título brasileiro de 2018. Sétimo gol de pênalti do Palmeiras no ano, dos 24 marcados até aqui. E o Deverson vai expulso, mas olha só, ele é fio desencapado. Olha, eu preciso de um curso para entender o Deverson. Ele fez a falta. O árbitro deu. E aí, certamente disse algo para o árbitro. Ele ia tomar só amarelo.